Bem-vindos, nerds de todos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports com mais vídeos de react, são os mais assistidos da Twitch. Nessas primeiras semanas aí de lançamento do Overwatch 2, nós temos o Seagull de Pharah. Vamos ver o que o garoto apronta. Ele é um main game, né? A gente sabe da capacidade do Meu Deus, um predict na Mercy. Isso é muito difícil de fazer. O adversário até mandou um What? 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 Bela movimentação, hein? E um flick no Rocket, velho. E Pharah assassina, velho. Maravilhosa. Agora o Seagull de Symmetra na mesma partida. Passa pela direita. Veio de um fish pra cima dele, ok? Acumulando. Quê? Nem fudendo. Nem. Velho, isso é um pensamento rápido, hein? Isso é um pensamento rápido. Caramba, velho! Ele foi isolado e usou o TP pra se salvar. Ultra rápido. O TP tinha acabado de sair do cooldown. Um ficou disponível agora. E tchucu play, pegou. Joga, é diferenciado. O Seagull é diferenciado. Sinatra jogando de Tracer. A gente já sabe do potencial do garoto, né? Uma das revelações aí. Das maiores apostas da Overwatch League. Já tem um tempo, na verdade, né? Mas é uma Tracer bem absurda. Já leva primeiro o Lúcio. Vai aí na Kiriko na sequência. Clipada a Kiriko. Bomba eletromagnética, Echo. 4 kills. E o último do Fish. Aí, X1 com o Fish é perigoso. Ele mantém uma certa distância dos alvos, né? E consegue fazer a clipada mesmo assim. 5 abates. Que bela jogada, velho. Que bela jogada. Olha só, ela mantém ele mantém uma certa distância do alvo. Até faz muito sentido, porque se você tá muito perto, o alvo ele se move muito rápido, né? É difícil de você fazer o track. Legal isso. Oh my god, you're 1v20. Stay alive, stay alive. Legal isso. Oh my god, I'm mid with you. Show de bola. Teve a ajuda da Diva aqui pro Pinto abate. Jogou muito. Olha o Sinatra, brincadeira. Aqui de novo ele, Sinatra de soldado 76. Conseguindo um abate pra cima do Genji, focando o Zenyatta. Rodou um pouquinho. Velho, olha a mira dele. Olha a mira dele. Que falta de educação. Olha a mira dele. Ok. Rocket Jump, sensacional. Velho, o rei do movimento, hein? O rei da movimentação. Ok, acabou errando aqui o Missile Helix, né? Caramba, velho. Ó. Ele pisa aqui nos corrimões. Nossa, ó. Show de bola. Muito bem jogado. Essa aqui é a jogada da partida do Calvin. Jogando de McCree, Cassidy McCree. Em Horizon. Caramba. Ainda é um McCree antigo, tá? Caramba. Tá, isso aqui é do Overwatch 1. Mas tá aí nos clipes mais assistidos. Pera, é Overwatch 1? Foram 6 abates ali. É isso. Eu vi flashbang. Horizon nem tá mais na... flashbang. Horizon nem tá mais na rotação de mapas, ó. Velho do céu. É o Aimbot Calvin, né? É o Aimbot Calvin. Que falta de educação, velho. Que falta de educação. Acerta um tirambaço lá em cima. Energizado. 1, 2, 3... Aqui o Rainun. As áreas protege o Zenyatta ali atrás. Meu Deus do céu. A mira desse cara, velho. Desagradável. Parabéns, Aimbot. Regaçou, velho. Jogada do Shader 2K. Provavelmente uma lâmina do dragão aqui. Recuou de Genji. Acumulou o ultimate, beleza. Mentira. Sem lâmina. Velho do céu! Ah, oh, what the fuck is happening, dude? Esses Genjis são sem educação demais, velho.
Olha o que ele fez. Olha o que ele fez. Isso é impensável para um jogador casual de FPS. Isso aqui não é FPS, isso aqui é arte. Cara, primeiro azar, um grande abraço. Com 15 de vida, ó. A Kiriko refletiu. Ah, what the fuck is happening? Ela refletiu, ele refletiu alguma coisa no pé da Kiriko. Ele refletiu alguma coisa, foi um míssil Helix. Foi do soldado, ó. Ele refletiu o míssil do soldado no pé da Kiriko. Foi o motivo do abate. Não, o soldado já tinha caído. O que que foi? Foi a Sojourn? Foi uma Shuriken? Alguma coisa. No Reflect. Ah, what the fuck is happening? Ah, que jogada sensacional, velho. Deixa eu ver mais uma vez. Deixa eu ver mais uma vez. Vamos ver mais uma vez. Vamos ver mais uma vez, porque isso aqui é absurdo. Primeiro azar, 15 de vida. Soldado, Kiriko, refletindo. Sojourn, 4 kills. Isso aqui em, sei lá, se o cara gastou 5 segundos, foi muito. Vamos lá. Começou a investida aqui, vamos lá. Aqui, ó, 8 segundos. Vamos ver quando ele termina de limpar todo o time. Vral, vral, vral. Vral. Foram 5 segundos pra matar 4 jogadores. Uau! Shader 2K não é brincadeira. Agora o Sinatra jogando de Genji. Não é possível que não vai ter um clipe de Lâmina do Dragão. Ok, energizado. Agora foi. Agora foi. Agora largou a Lâmina do Dragão com o Nano. Mais um abate, mais um abate. Sobrou uma pobre Ana. Um ranzo. Um pobre ranzo. Aí sim. Aí sim. Esse é o vídeo de Genji que eu tava esperando ver e eu tomei uma porrada de tantos outros vídeos sensacionais de Team Kill e de quatro abates de Genji sem Lâmina do Dragão. Ele tinha gastado o dash ali, né? Gastou o dash na paredinha no começo. Poderia ter atrapalhado bastante toda a investida dele. E aí o Baana consegue a kill pra cima do Hanzo utilizando a granada magnética. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Se quiser mandar clipes pra gente fazer esse react com vocês também da comunidade, posta lá no Discord na parte de clipes. Deixe o like, compartilhe e se inscreva no canal. Deixe aí nos comentários o que você achou de cada um desses clipes. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.